agora. Corre! Vocês acham que podem sair daqui? Só desistam e sejam o meu jantar. Qual será o destino de Ufo e Pando? Espero que eles tenham sorte. Russas. Diga, quem é você? Tudo bem. Então vou deixar o meu exército cuidar de você. Como se atreve a comer o meu jantar? Huh? Ah! Ooh!
Sou eu! Tadá! Estou aqui para ajudar vocês a voltar para casa! Como podemos acreditar em você? Você é um dos servos daquela matriosca louca! Hã? Então olha para mim! Monstro! Quer maçã? Hã? Quem é esse que pode se transformar em tantas formas diferentes? Não é isso, Pando. É só um disfarce. Isso mesmo. Eu não sirvo a matriótica e essa não é minha forma real. É assim que eu sou. Tá legal. Deixa eu me apresentar. Eu sou Slime, com a capacidade de me transformar em qualquer formato. Prazer em conhecer vocês. Prazer, Slime. Eu sou o Ovo. E esse é o meu amigo, Pando. Temos outra amiga que sem querer entrou nesse mundo também. Mas não achamos ela em lugar nenhum. Não se preocupe, Ufo. Vamos achar a Cat logo. Além disso, ela é muito inteligente. Ela pode chegar em casa antes de nós. De qualquer forma, o que você disse antes era verdade? Sobre nos ajudar a ir pra casa? Isso mesmo. Eu conheço um lugar que leva pro seu mundo. Então vamos lá. Mas é muito longe daqui. Temos que descansar antes de ir até lá. Tá bom. Então vamos lá, gente. Não se preocupem. Podem ir sem mim. Tamo junto, pessoal. Humanos! Ei, todo mundo! Venham aqui! Olhem! Esses são os dois amigos que eu falei pra vocês. Olá, pessoal. Olá, pessoal. Hã? Quem é? Quem foi que jogou essa peça de Lego em mim? Está chovendo. Vamos entrar na caverna. Todo mundo é muito legal. Poxa, essas peças de Lego quase rasgaram minha cabeça. Cuidado! Quem brinca com fogo pode se queimar. Oh.
Para com isso! Mamãe! Mamãe!